Cabernet Sauvignon? É. Dos bem baratinhos, né? Você já ouviu falar sobre o termo hiperdecantação? Talvez não, mas já deve ter visto alguns vídeos na internet de alguém batendo vinho no liquidificador, né? Se também não, em que mundo você vive? Brincadeiras à parte, acredita-se que este conceito foi elaborado por Nathan Myhrvold, autor do livro Modernist Cuisine. Em 2011, ele disse o seguinte sobre a hiperdecantação para a Bloomberg Business Week. Os amantes do vinho sabem há séculos que decantá-lo antes de servi-lo muitas vezes melhora o seu sabor. Quaisquer que sejam os benefícios do procedimento, o decantador tradicional é uma ferramenta bastante patética para realizá-lo. Há alguns anos, descobri que poderia obter resultados muito melhores usando um liquidificador de cozinha comum. Eu apenas despejo o vinho, bato na potência alta por 30 a 60 segundos e depois deixo a espuma diminuir, o que acontece rapidamente antes de servir. Eu chamo isso de hiperdecantação. Mas foi só em 2019 que esse processo se tornou um fenômeno da internet. Tudo por causa de outro fenômeno, o seriado Succession da HBO. No terceiro episódio da segunda temporada, Conor Roy aparece com um borgonha no liquidificador e apresenta o método para sua irmã Shiv. Hyper-decant? You're just doing regular decanting? If by regular decanting you mean pouring into my open mouth, yeah. É claro que ela ficou chocada e a comunidade de amantes e profissionais do vinho também. Apesar de já ter rolado há algum tempo aí a onda das pessoas batendo vinho no liquidificador, eu vou testar aqui se esse negócio funciona e vou fazer mais. Vou comparar aos métodos tradicionais, tá? Então eu vou fazer um wine lab aqui, meu liquidificador está a postos. Mas antes eu preciso reforçar dois conceitos: aerar e decantar. Não vou me estender muito neles, porque eu já fiz isso nesse outro vídeo que você pode conferir depois. Básica e resumidamente, o processo de decantação é realizado em vinhos mais antigos para remover o sedimento que se forma na garrafa com o passar do tempo. Já aerar ou arejar o vinho é um procedimento realizado para abrir os aromas e suavizar os taninos do vinho, principalmente aqueles mais jovens e tânicos. Então, tecnicamente, a hiperdecantação não é uma decantação em si, certo? Mas uma aeração do vinho. Então, o nome correto para isso, mais apropriado, deveria ser o quê? Hiperaeração, né? Concorda comigo? Comenta aqui e me conta. Conceitos questionados e reforçados, vamos lá fazer essa comparação. Não vejo a hora de beber vinho batido no liquidificador, ó. Super animada. Has it really been 10 years? Então, obviamente que eu não ia comprar um vinho caro pra fazer um negócio desse, né, gente? Eu comprei um vinho que eu paguei R$38 no supermercado, mas é um vinho reserva de uma cooperativa grande aí, e eu escolhi um Cabernet Sauvignon, que é uma uva conhecida pela potência, pelos seus taninos aí mais adstringentes. Esse aqui é safra 2021 e ele passou 6 meses em barricas de carvalho francês e americano. Então, né, imagina-se que os taninos dele já não estejam tão agressivos assim, tá bom? As uvas são da Serra Gaúcha mesmo. É de garrafa numerada. Nossa, então foi barato esse vinho. Vamos lá. Vinho apresentado. Agora eu vou te apresentar o que eu vou aprontar aqui. Nessa taça aqui, ó, que eu não marquei nada, eu vou colocar o vinho agora, tá? Eu tenho aqui também uma taça que eu já despejei o vinho aqui há mais ou menos uns 30 minutos para a gente poder deixar ele abrindo aqui os aromas. Seria simulando um decanter. Não vou usar um decanter porque depois eu tenho que lavar o decanter para fazer esse vídeo aqui só para servir uma taça, tá? E durante esse tempo que você me acompanha, você já confia em mim, você sabe que eu coloquei isso aqui há 30 minutos, certo? Nesta outra taça aqui, arejador, eu vou colocar esse dispositivo na garrafa antes de servir o vinho pra gente comparar. E, por último, o vinho do liquidificador. A de 30 minutos está pronta, do liquidificador será a última taça que eu vou servir. Na verdade, a última vai ser a primeira que eu vou beber. Então, vamos colocar com o arejador aqui, peraí. Arejador, aerador, né? Diz que o termo aerar não existe. O certo seria arejar. Então, vamos lá. Como eu já abri a garrafa há um tempinho, eu fechei ela. Não ia estragar o vinho, não ia abrir os aromas, porque dentro da garrafa não acontece isso. Mas precaução não quer demais. Então, vamos lá. Tá bom, né? Senão depois eu vou ter que beber tudo isso de vinho. Arejador. Ok. Deus, perdoa o que sua filha está fazendo. Ela não sabe o que faz. Vamos ver se isso funciona. Como jogar R$38 no lixo? Vamos lá ver se é isso mesmo. Vou botar pouco, né? Vai que fica ruim.
Deu 30 aqui. Vamos ver, né? Nem espumou, coitado do... Depois dessa, esse vídeo já merece o seu like, né? Só pela coragem. Então, ó, já clica aí no like. Não esquece, peraí que meu temporizador tava aqui tocando de novo. Não esquece o seu like, ó. Já clica aqui porque, poxa, olha só o que eu fiz pra... Olha a experiência que eu tô fazendo aqui pra você, ó. Dedinho aí no like. Vamos lá. Primeira, amostra de controle. O vinho servido agora. Vamos lá. Aromas de frutas negras, amora, cereja. Dá pra sentir os aromas. Ainda um pouco fechados, é verdade, mas a gente consegue sentir bem. Vamos ver em boca. Ele é um vinho, apesar dos taninos, por já ser um vinho que passou aí por 6 meses em barrica, ele não é tão agressivo, mas é um tanino bem adstringente que ele tem, tá? Em boca também a gente percebe as mesmas frutas maduras e tal. É um vinho bem trabalhado, inclusive por R$38 é de graça, tá? A gente aqui tem uns aromas bem mais doces, já sente baunilha, ele deu mesmo uma evoluída bem rápido aí. Sente as frutas. Vamos ver os taninos. Parece outro vinho, super macio. Super macio, bem aveludado na boca. Depois dessa, também né, depois desse chacoalho todo. Eu vou terminar esse vídeo bêbada. Vamos no vinho que eu tirei agora com o arejador? Vamos lá, vinho com arejador. Aqui a gente não sente ainda a baunilha, não sente aqueles aromas que a gente sente no vinho do liquidificador. Vamos agitar aqui de repente. Frutas. Os aromas desse daqui estão bem parecidos com o do primeiro. Não estão não. Estão mais frutados, mais evoluídos. Vamos ver. Tá mais macio do que o vinho que não condicionado que eu coloquei agora, mas não está tão macio quanto o vinho que eu bati no liquidificador. Agora o que tá aqui na taça já há pelo menos 30 minutos. 30 minutos. Não sei se você tá conseguindo ver, mas tá tudo escrito aqui, pra eu não me perder. Aí que a gente tem uns aromas bem... Eu vou pegar do liquidificador. Aí os aromas do liquidificador estão mais abertos, tá? Do que qualquer um dos 3 jeitos. Não dá pra negar. Ah, não, na hora que eu agitei a taça desse vinho que tá aqui, aí eu sinto bem as frutas, sinto especiarias nesse que tá aqui na taça há mais tempo. Tá bem macio, bem aveludado. Esse dá 40 minutos. Bem similar ao do liquidificador. Esse tá muito mais macio do liquidificador do que esse, para surpresa de muita gente, inclusive a minha. Eu vou pegar uma cobaia. Não foi planejado, ele tá com roupa de time, tá? Tá com roupa de time, vai aparecer no meu canal com roupa de time. Quer fazer você? Eu quero que você experimente, dá um gole nesse vinho, vê o que cheira ele, sente os aromas, tem que ser rápido, porque senão o Leandro, meu editor, vai me matar. Sente ele em boca, como que estão os taninos aí. Bem tânico, né? Cabernet Sauvignon? É. Dos bem baratinho, né? Não, mas é um vinho bom. Pro meu paladar, muito ruim, mas assim, muito tânico. Não gostei. Muito Agora duro. bebe muito duro. um gole de água. Achei muito duro. Eu fiz 3 jeitos, eu tô testando o vinho. Qual que eu vou tomar agora? Bebe esse aqui. Esse é o do liquidificador. Liquidificador? Bati o vinho no liquidificador. Vai. Eu sinto mais fruta aqui. É mais aberto, né? Uhum. Vamos ver em boca, né? Ele tava assistindo o jogo, tá? Ó a importância, ó. Se inscreve aqui, ó. Você parou de ver o jogo pra ver aqui. Ó, eu consigo sentir mais ou menos as mesmas notas, assim. Mas eu senti ele muito menos tânico, muito mais aberto, muito mais macio. Aveludado, né? Cara, não parece que é o mesmo vinho. É a mesma garrafa? É a mesma garrafa, mesmo vinho. Nossa, esse aqui tá bem bebível. Mas você sentiu ele mais quente? Não, eu senti ele mais... Não alcoólico, mas mais a temperatura. Acho que por causa do motor do liquidificador eu percebi. Você percebeu isso? Agora não. Não? Mas na eu hora senti que eu ele tirei, mais... eu senti. Parecia que eu tinha batido uma vitamina. Eu não sei como é que é o termo no do vinho, mas ele tem mais drinkability. É mais aveludado. Mais os bebível. taninos são mais... Mais bebível.
Menos agressivo. Aquele é muito agressivo, muito. Parece uma lixa na boca, né? Uma maçã Não, verde. eu não achei. Isso aí é paladar. Eu achei que ele tá bom. Mas Aquele? ele tá muito mais Aquele? macio aqui. É. Ah, aquele eu achei imbebível. Mas ele tá muito mais macio aqui, definitivamente. Não tá? Hum, Agora bebe água. esse eu beberia. É legal a gente ver, né, os paladares como são E agora? diferentes. Agora você vai beber esse aqui, ó. Que eu coloquei na taça com essa ferramenta. com essa tranqueira lá. Com arejador. Vai. Peraí. O aroma eu achei o mesmo. Mesmo de qual? Do É, primeiro o ou do segundo? Eu achei os três os aromas bem parecidos. Eu achei o segundo do liquidificador mais aberto, Uhum. mais evidente. E achei esse aqui mais ou menos parecido com o primeiro. Não. Esse pra mim é mais parecido com o primeiro do que o segundo. Esse pra mas mim ele é tá um pouco mais macio. é mais macio. Mas não é O tanto primeiro, que nem digamos assim, o primeiro é imbebível, o segundo eu beberia, ele talvez acompanhado de uma carninha. Esse aqui eu beberia se fosse a segunda ou terceira garrafa. Tá. Agora bebe água. Gente, mas quantos dias você fez? Agora o vinho que tá aqui há pelo menos 30 minutos, um pouquinho mais já essa altura. Você deixou aberto? É, Isso. pra abrir. Ah, os aromas bem mais abertos, né? Parece mais o liquidificador, Aham, né? aham. Engraçado. Eu achei esse mais saboroso, até mesmo do que o de liquidificador. Mas achei o do liquidificador mais bebível, Mais macio, né? mais macio. Mais macio. Mas esse tá mais saboroso. O do liquidificador não tá tão saboroso quanto esse. Mas eles não estão tão diferentes. Daí esse aqui, bom, mas eu beberia aquele segundo lá. Liquidificador. Tá bom? Truly. Bom, então o Jefferson deu o ranking dele, eu vou dar o meu também, então. Vamos lá. O meu é o mesmo, tá? Liquidificador, que ficou aberto aqui por mais tempo, por pelo menos 30 minutos, arejador e o que foi aberto agora. Eu recomendo que você faça esse negócio com o liquidificador. Eu acho um negócio bem agressivo, na verdade, né? São lâminas ali que agitam as moléculas e por isso que você tem esses taninos mais macios e esses aromas mais abertos no vinho, certo? É um jeito rápido de você fazer isso é inegável. Eu não recomendo por uma simples questão, na verdade. O vinho não é uma bebida que é feita rápida pra gente acelerar isso. Eu prefiro deixar o vinho no decanter ou na taça ali por 30, 45 minutos, que você vai ter os mesmos resultados de uma maneira muito mais elegante. Mas assim, funciona, né? Funciona. O vinho no liquidificador definitivamente funciona. Funciona por muito tempo. Esse vinho vai evoluindo na taça conforme eu vou bebendo ou vai estragar depois de certo tempo que eu bati? Não sei dizer, teria que testar mais pra gente saber. Mas pra beber na hora, não dá pra dizer que não funciona. Eu faria isso com vinho mais caro? Definitivamente não, nunca. Eu deixaria aberto ali por mais tempo, mas eu jamais bateria um vinho mais caro no liquidificador desse jeito. A gente só trabalha com sinceridades aqui nesse canal, né? Você já sabe. Então, gente, muito obrigada, espero que você tenha gostado dessa experiência, espero que você tenha se divertido. Faz aí na sua casa e comenta aqui, me conta. Ah, eu quero muito, vai, faz aí, pega aí um vinho qualquer, faz aí, nem que você não tenha arejador, que você não tenha, faz aí só o liquidificador e o aberto agora e me conta aqui nos comentários se você percebeu a diferença. Tem que ser um vinho que tenha os taninos mais adstringentes, tá? Então um vinho jovem, Cabernet Sauvignon é um ótimo vinho para você fazer isso, tá bom? Se você gostou do vídeo, lembra de deixar o seu like aqui, se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu, envia aí o link desse vídeo aí para os seus amigos, para suas amigas que já comentaram com você, que já viram alguém batendo um vinho no liquidificador, vai para eles entenderem o que aconteceu aqui, então já compartilha aí pelo WhatsApp, manda para eles, para elas, para mais gente ficar sabendo disso aqui, tá bom? Então eu vejo você em breve, até a próxima taça sem liquidificador. Deixa aberto aí no decanter. Tchau, tchau.